Confira as principais atrações do fim de semana em Tapes. Na Planet Dance, nesta sexta-feira, tem Funk Nejo, com Identidade Sertaneja e os DJs da casa. Damas liberadas até a 1 hora. E nessa sexta também tem o Aldeia Pub, com música ao vivo e com a presença de Thaís Nunes e Evandriele Nunes, tocando só as melhores do sertanejo, pop rock, rock e reggae. O couvert é de R$ 5,00. No sábado, no Parador Pub tem Oktoberfest. A noite conta com atrações como Vitor Gazo e DJ Léo. Entrada somente R$ 8,00. E trazendo seu caneco do Parador, você paga apenas R$ 4,00. E no sindicato, no Balneário Rebelo, tem a banda Nova Geração, a partir das 11 horas. E no domingo, a Associação dos Idosos, Aposentados e Pensionistas de Tapes, a IAPT, convida para a Domingueira, com a animação da banda Paraíso Musical. A festa será realizada na Comunidade Católica Santo Antônio, na Rua dos Eucaliptos, na Pinvest. A Domingueira inicia a partir das 14 horas. Sócios em dia pagam apenas R$ 5,00, basta levar a carteira das mensalidades. Não sócio pagam R$ 10,00. Haverá o ônibus da empresa Frederes, que sairá da sede da IAPT às 13h30. Passará pelas ruas Professor Luiz Vieira, em frente à antiga Corlac, Ipiranga, Pelegrino, Polaquitos, Delta Sul e na esquina da igreja até a Pinvest. O ônibus é totalmente de graça.